Olá, bem-vinda à Fábrica de Chocolate. Isto basicamente é um projeto que iniciou em 2014, onde nós, acima de tudo, queremos é destacar e enaltecer o chocolate. Começou a funcionar em 2014 em Viana do Castelo e transporta-nos para o universo do chocolate. No edifício histórico da marca avianense, funciona agora a Fábrica do Chocolate, um espaço que é hotel, restaurante e museu e onde podemos descobrir as origens, a história e outras curiosidades sobre o mundo do chocolate. A Fábrica do Chocolate teve início de atividade em 2014 e aqui foi de facto uma fábrica de chocolates, cresce, que foi a primeira do país a surgir, que foi a Avianense, e nós iniciamos o projeto então em 2014 com um hotel, uma chocolataria e um museu, alicerçando-se aqui numa base de um museu interativo do chocolate, onde contamos um bocadinho da história da origem do cacau e do chocolate, e também aqui num hotel temático de 4 estrelas, 18 quartos, 5 suítes, 13 quartos duplos, todos eles envolvidos na fantasia do chocolate. É o chocolate que inspira cada quarto do hotel e todos os recantos deste espaço. Alicerçando um bocadinho a isto, posso falar-vos da chocoterapia. Há pessoas que vêm cá também para fazer massagens, de relaxamento, e o próprio cacau e o chocolate têm essas propriedades benéficas para a nossa pele e para o nosso corpo, digamos assim. Portanto, tem várias valências, as pessoas visitam-nos por vários motivos, sem dúvida o central será sempre o chocolate. E aquilo que o próprio, também aqui alicerçando o hotel e os quartos, a temática, as diferentes temáticas que todos os quartos apresentam, que nenhum é igual. E isso também é ótimo porque faz com que as pessoas venham mais do que uma vez visitar-nos para experimentarem diferentes quartos, digamos assim. No restaurante e bar encontramos menus doces ou salgados que os hóspedes e todos os visitantes podem usufruir. Recentemente foram lançados também novos produtos com os motivos das festas em honra de Nossa Senhora da Agonia. Então nós, a nível, digamos, da valência toda que temos de serviços, apostamos então primeiramente na questão da nova carta na chocolataria. Esta nova carta, no fundo, nós já tínhamos chocolates quentes, mas demos um novo ar a isso, ou seja, as pessoas agora no fundo podem escolher que sabor é que vão querer adicionar ao seu chocolate quente. Temos a base, chocolate quente de leite branco ou negro, e depois as pessoas temos uma série de especiarias que podem ser então adicionadas a esse chocolate, quente ou frio também, nesta altura de verão que sabe sempre melhor. Depois temos a parte dos waffles, em que as pessoas podem também fazer o waffle ao seu gosto. Temos diversos toppings, diversas guloseimas para adicionar também, no fundo, ele já é doce, mas então ainda fica melhor. E também temos a questão, para quem não gosta tanto de chocolate, ou para quem procura assim um almoço, uma refeição um pouquinho mais ligeira, a carta de petiscos com tostas, sandes, sopa também, um cremezinho sempre, para alguém, aproveitam para fazer uma pausa durante o almoço ou assim, e vem cá almoçar connosco algo assim mais leve, e depois no final, claro, uma sobremesa sempre de chocolate. Estamos a falar de uma linha de tabletes de chocolate, que nós chamamos de tablete postal. Foram desenhadas por duas artistas vienenses, a Helena e a Sara, que no fundo pegámos em quatro elementos muito, muito principais, muito característicos da nossa cidade, que é o coração de Viana, a parte do ouro e da filigrana. Temos a parte dos bombos e dos cabeçudos, que estávamos habituados sempre a ver na altura das festas. Temos também uma tablete em que tem três mulheres trajadas com diferentes trajes, o traje de dó, o traje de domingar e um traje vermelhinho de Iriosa. E finalmente temos um pormenor do traje que é a algibeira, que é um pormenor muito, muito bonito, pessoalmente acho que é um toque especial que dá ao traje da mulher vienense. E pronto, é uma linha de tabletes que está no fundo disponível para compra aqui nas nossas instalações, mas que será sem dúvida para ficar também ao longo do ano. Situado em pleno centro da cidade de Viana do Castelo, este espaço transporta-nos para o universo doce e mágico do chocolate.